carnal, eso es pinche loco, cabrón. Te va a cargar la verga. Deixa eu te falar, meu amor. Eu não posso voltar pro Brasil. Dizer que eu fui assaltado fora, no exterior. Pra ser assaltado no exterior, tinha que ser, sei lá, na Síria, num lugar assim, com assaltado com granada. Não existe uma coisa dessa. Não pode ver no meu currículo isso, na minha história. Então, pra mim isso não assusta, porque pra mim isso é gol do Flamengo. Esse negócio que você tem na mão, eu usava de chocalho no berço. Você conhece alguém no Brasil? Conheces Brasil? Algum Brasil? Não. Tem parente no Brasil? Check your gear and weapons. Planes are making ready to deploy. Uma torrada só para mim. Ah, all right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Não comas. Nem para comer presta, porta. Caralho. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Meu pai sempre me disse. Quem não presta para comer, não presta para ceder. Foda-se, já vamos para lá. Grande fogo. Olha, muda para ali. Ali já está cheio de gás. Tenho aqui esta munição no box. Pega nisso. Foda-se, ainda não encontrei. Caralho, um colete. Quero que te fodas! Eu vou matar o lobby todo! E ainda estás preso! Fica abaixo, estou contigo, vai, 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 vai. Olha, 9:30! Por mãe? Então vai, 9:30! Vá, um abraço!
C'est de la merde. Okay. Я забью, мы не бьем вновь. Ready for flyover, send recon. UAV entering the AO. Read mark. Move up. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. UAV overhead.
Ouais, genre, frère, genre. Come to grid. Let's go. Found this if you need it. Move it. Mark on the grid. Let's go.
Move it. Gas is closing. Get to the new safe zone. We're marked. Move up. We lost the target. Are still active in the AO.
Assigned targets remain standing. Sort them out. Ale. Zgląd w gór. Dołu. Kiedy zgląd w gór i dołu. Co? Zgląd co? Quantas quilos? 8. És um bicho. Foda-se. Sim, eu também comi pizza. Vá. Um abraço. Vá, até já. Até já.